18ª edição da Feira Construção, a nossa conversa agora com o diretor da Sul Eventos, Luiz Inácio Sebenello, fazendo uma avaliação desta edição da Feira Construção aqui nos pavilhões da FENAC. Sucesso de público e de expositores muito satisfeitos com a realização desse evento. Olha, eu visitei a maioria dos estandes, Marcelo, e a tônica é a satisfação das pessoas, estão sendo feitos negócios, que é o propósito maior da feira, não é? E todas as opiniões que eu ouvi são favoráveis. O público é tanto que os corredores estão congestionados, né? E um dado muito importante que a gente tem é o índice de renovação. E considerando todos os aspectos envolvendo a economia do país, os índices estão sendo surpreendentes, tá? Nós temos, inclusive, alguma luta, entre aspas, né? De expositores que querem área maior para o ano que vem. E existem certas limitações, não é? Relativa à ocupação. Mas o pessoal está renovando para o ano que vem e quer mais área. Isso para nós é tipo do problema positivo que nós vamos ter que resolver. Um espírito, Sebenello, que os empresários estão transparecendo de que não há crise e sim oportunidades. Esse foi um discurso que se repetiu bastante entre os empresários. Olha, a questão é o seguinte, a construção civil envolve um universo muito grande de atividades complementares. Talvez dos mais importantes sejam a habitação e o saneamento, talvez mais ainda a acessibilidade. Nesse aspecto, a habitação é uma necessidade, a população continua crescendo, os jovens continuam casando, as famílias continuam aumentando e as necessidades de habitação, elas continuam crescendo também. Uma pessoa que tem uma casa com um dormitório, né? É um casal, né? Quando nasce um filho, ele está precisando de um outro dormitório. Quando tem um casal de filhos, a necessidade é de um dormitório para cada filho. Então, isso aí gera a necessidade de crescer, porque todos querem morar com conforto. E as casas que vão envelhecendo durante o passar do tempo, elas têm que ser reformadas. Eu tenho que trocar azulejo, eu tenho que trocar piso, eu tenho que trocar cano, eu tenho que melhorar a fiação elétrica, eu quero botar ar-condicionado. Então existe, além da necessidade, as questões do conforto, do bem morar, da satisfação pessoal de morar numa determinada casa, num determinado apartamento. E isso representa necessidades, no sentido mais amplo, né, que a construção civil satisfaz. É um pouco diferente da necessidade do automóvel, né? E é um pouco diferente de outras formas de necessidades que a gente sente, né? Então, a construção civil, ela é um ramo que dificilmente vai parar, né? Não vejo como. E as empresas se reciclam e renovam os seus produtos para oferecer mais produtividade. E a gente vê isso na feira, tem tecnologias novas, tem produtos novos, ferramentas com melhor rendimento, equipamentos com menor demanda energética, portabilidade de equipamentos. Então isso existe em grande quantidade na feira. E tem as coisas fundamentais, como seja uma caixa de descarga, um vaso sanitário, e tem os acessórios, uma churrasqueira, um complemento habitacional, um ar-condicionado, uma instalação de energia eólica, uma instalação de energia solar, tudo isso tem na feira.